mais uma videoaula aqui do projeto com a oficina de jiu-jitsu. A gente vai estar fazendo aqui alguns movimentos para a gente estar preparando o nosso corpo e logo em seguida a gente vai estar fazendo alguns movimentos na nossa aula de hoje. O sensei pede para que vocês se preparem, tá? Hoje a gente vai estar utilizando a cadeira mais uma vez para a gente estar fazendo nossos exercícios, tá bom? Vamos lá, pessoal? Vamos fazer o nosso comprimento, juntou as duas perninhas, bateu a mão. Vamos lá, ó, vai bater no corpo. Vai bater um pouquinho no corpo, ó. Isso. Abre e fecha as duas mãos, ó, rapidinho. Isso aí, ó. Abre e fecha, abre e fecha. Perfeito. Juntou as duas mãos embaixo do queixo. Força lá pra cima, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Olha para um lado. Segura um pouquinho. Olha para o outro. Perfeito. Da baixo para cima. Isso aí. Vai movimentar agora aqui, ó. Vai juntar os dois pés. Segurar no joelho. E agora vai descer, ó. Vai estar lá embaixo. Segura um pouquinho. Isso aí, pessoal. Vamos fazer o nosso movimento de hoje? Já se prepararam? Pegaram a cadeira? Então, a gente vai estar fazendo... Agora a gente vai estar fazendo a nossa atividade da nossa aula de hoje, tá? A gente vai estar relembrando o movimento que a gente fez já lá no começo do nosso, da nossa atividade, do nosso ano. Então, você vai colocar aqui, ó. Vou sair lateral, tá? Eu troco minha mão aqui, ó. Segurei. Coloco a mão lá no meio, tá? Mão cruzada, ó. Vou aqui, coloquei a mão cruzada no meio, giro pro lado. Chego aí na lateral, eu vou trocar. A outra mão vai no meio, a outra mão sobe. Dá um trabalho de passagem de guarda aqui. Troquei, mão lá embaixo. Virei. Mão sai. Entra lá dentro, ó. Entrou lá dentro, a outra mão em cima. Vou girar para o lado, tá bom? Quero ver se vocês conseguem fazer na casa de vocês. Cadeira com as costas no chão, tá? Então com as duas pernas, ó. Mão lá no meio. Então a mão vai vir lá no meio. A mão que estava aqui, ó, sai. Vai lá do outro lado. Agora eu giro, ó. Pum. Sai pro lado aqui. A mão que estava no meio, trocou. E a outra vai lá pro meio, ó. Girei. Saiu, girei, saiu, girei, tá? Mais uma vez, a gente vai fazer para vocês verem. As duas mãos estão lá, na, segurando as pernas do meu adversário. Coloquei a mão no meio da guarda, no quadril dele, pum, girei. Mão no quadril, girei para a lateral. Mão no quadril. Deu para entender? Quero que vocês treinem durante a semana e pratiquem bastante.